poder responder a uma convocatória para se discutir a questão do país, fazer uma análise profunda do país. E podem notar que o tempo que nós levamos foi uma audiência longa, que decorreu num ambiente ameno, e discutimos várias situações, e agora o partido vai para a sede discutir e analisar tudo aquilo que foi aqui discutido nesta audiência. Portanto, muito obrigada. Por que discutiram em concreto? Discutimos várias questões. A questão da ANP, a questão da formação do governo, as composições e várias opiniões foram dadas de ambas as partes. Então agora resta ao partido ir analisar calmamente na sua direção superior e encontrar novas linhas, mas estamos naquele mesmo caminho de dizer que o PSGC vai contribuir sempre na busca de solução para a governação, tendo em conta o comunicado da CDAO, sobretudo no seu número 6 e 7, que fala diretamente também no que respeita à questão de formação do novo governo. Sendo que o PSGC é o partido que venceu as eleições legislativas, nós contamos ser parte dessa governação, devendo ser o PSGC a dirigir o próximo governo. E o portanto, nós vamos analisar tudo aquilo que foi a nossa discussão, analisar profundamente e dar continuidade àquilo que foi a audiência de hoje. E o Presidente convidou o PSGC, na qualidade de vencedor das legislativas, para indicar o nome do Primeiro-Ministro? Não, ainda não chegamos a essa etapa. A etapa é uma etapa muito anterior ainda à solicitação de indigitação de nome. Nós ainda avaliamos as situações de base, analisamos a questão da ANP, a queda ou não queda da Assembleia, tudo isso foi analisado e vai ser também, vai estar dentro do pacote que o PSGC vai analisar. E qual é a solução neste momento? Diga. Qual é a solução neste momento? Não, neste momento o PSGC não tem solução. Se fosse dado ao PSGC decidir, a solução era imediata. Nós tivemos uma maioria confortável, ganhamos as eleições, temos um acordo de incidência parlamentar que levou a que o nosso programa tenha sido aprovado na ANP, portanto estaria tudo resolvido desta forma. Mas sendo que nós estamos diante de um processo com um leque com várias setas, e agora nós fomos confrontados com várias ideias, o que nos resta é, enquanto um partido democrata, ir à nossa casa, discutir e buscar a melhor solução para a Guiné-Bissau. E mais uma vez o PSGC reitera a sua vontade e empenhamento em ser parte e encontrar soluções para as questões que assolam a Guiné-Bissau. Muito obrigado.